Secretaria de Cultura e Criativa do Estado do Rio de Janeiro. O projeto foi contemplado, né? E é o projeto Seu Matias Canta Suas Canções. O CD anterior e algumas canções inéditas que virá no próximo CD, que será lançado nas plataformas digitais. Eu queria desde já agradecer à Secretaria, né, ao Governo do Estado também, por essa bela iniciativa, né, que está dando a todos os artistas, né, do nosso Estado, e valorizando a nossa cultura, valorizando os nossos poetas, músicos, teatrólogos, de uma forma geral. Então vamos lá, Seu Matias canta suas canções. E essa música é Telefonema Inesperado. É uma música que eu fiz. É aquela música que você nunca quer receber um telefonema na madrugada, né? E quando você recebe um telefonema na madrugada, você pensa logo que a notícia é ruim, né? Mas nem sempre a notícia é ruim. Então vamos lá. Telefonema Inesperado. Telefonaram meia-noite lá pra casa. Pedi a Deus que não fosse notícia ruim. Ao atender vi que era Maria das Dores, que estava precisada na beira de uma estrada, sem estepe, sem carona, quando seu pneu furou. Estava precisada na beira de uma estrada, sem estepe, sem carona, quando seu pneu furou. Pra sua sorte aquela noite era de insônia, e o comprimido que eu tomava acabou. E prontamente fui lá socorrer a das dores. Chegando lá de madrugada, vi Maria de parada, tão sozinha e desolada. Meu pneu também furou. Chegando lá de madrugada, vi Maria de parada, tão sozinha e desolada. Meu pneu também furou. Telefonaram meia-noite lá pra casa. Pedi a Deus que não fosse notícia ruim. Ao atender que era Maria das Dores, e estava precisada na beira de uma estrada, sem estepe, sem carona, quando seu pneu furou. E estava precisada na beira de uma estrada, sem estepe, sem carona, quando seu pneu furou. Pra sua sorte aquela noite era de insônia, acabou. Prontamente fui lá socorrer a das dores. Chegando lá de madrugada, vi Maria de parada, tão sozinha e desolada. Meu pneu também furou. Chegando lá de madrugada, vi Maria de parada, tão sozinha e desolada. Meu pneu também furou. E por fim tudo ficou resolvido. Voltamos pra casa e o dia raiou. E por fim tudo ficou resolvido. Voltamos pra casa e o dia raiou. Isso aí, Telefonema Inesperado, uma música do CD
anterior, né, que foi o CD Seu Matias e Panela Zen. E agora eu vou mandar a música Te Manda, né, a música também do CD anterior, CD Seu Matias e Panela Zen. E a música Te Manda, ela é o seguinte, a história da música é o seguinte, cada música tem uma história, né? E a história dessa música é aquela história do cara que chega, né, e tá aquela roda de amigos, e de repente o cara chega e todo mundo foge dele, porque de repente ele vem pedir um dinheiro emprestado, vem pedir alguma coisa e todo mundo corre dele. Então a gente manda assim, te manda, então vai aí pra vocês. Vocês vão se ligar na letra e vão sentir qual é da música. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Vê se me encontra na lua, em qualquer cosmorama. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Vê se me encontra na lua, em qualquer cosmorama. Vai ver se eu estou lá. Claro que não estou. Segue. Segue. Vai ver se eu estou lá. Claro que não estou. Segue. Segue. Marte, Paris, Vênus, Plutão, ou quem sabe em Roma. Vê se me deixa, se me encontrar me abandona. Marte, Paris, Vênus, Plutão, ou quem sabe em Roma. Vê se me deixa, se me encontrar me abandona. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Vê se me encontra na lua em qualquer cosmorama. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Vê se me encontra na lua em qualquer cosmorama. Vai ver se eu estou lá. Claro que não estou. Segue. Segue. Paris, Vênus, Plutão, ou quem sabe em Roma. Vê se me deixa, se me encontrar me abandona. Marte, Paris, Vênus, Plutão, ou quem sabe em Roma. Vê se me deixa, se me encontrar me abandona. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Quando chegar aquele cara chato, fala pra ele: pegue sua vassoura de bruxa e vê se te manda. Pô, aqui não é lugar de gente chata. Então é isso aí. Aqui Seu Matias, né? No projeto Seu Matias e Suas Canções, né? Cantado aqui na minha própria casa, né? Tá sendo ao vivo, né? Pelo Facebook. E depois vai estar em todas as plataformas digitais, no YouTube, né? Para quem não assistiu ao vivo, vai assistir depois lá. E esse projeto é um projeto da Secretaria de Cultura Criativa do Estado do Rio de Janeiro, Governo do Estado do Rio. Eu quero sempre estar aqui agradecendo ao Governo do Estado, à Secretaria de Cultura do Estado, né? Que está sempre proporcionando, incentivando a nossa cultura, a nossa arte, o nosso fazer, né? Porque o fazer cultural é muito importante, né? É como diz o poeta, a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. E é muito importante isso para o nosso povo. Então vamos lá de mais uma música. A música agora que eu vou mandar é Passarinho Traficante. Só que Passarinho Traficante é aquele passarinho que trafica aquelas sementes, né? Que você vê no seu quintal, às vezes, nascer um pé de algodão, como já nasceu aqui na minha casa, um pé de algodão, né? Pé de tomate, pé de café. Eu não plantei algodão, eu não plantei café. Foi o passarinho que trouxe a semente e jogou ali e isso fluiu. Então, por isso o nome da música é Passarinho Traficante. Passarinho traficante, traz do bico uma semente. Se a semente for da boa,
Vou deixar o matagal voa, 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 passarinho. Voa e traz semente boa pra mim. Voa, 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 passarinho. Voa e traz semente boa pra mim. Passarinho traficante, que pardal a beija-flor, antes de chegar ao ninho, uma semente semeou. Voa, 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 passarinho. Voa e traz semente boa pra mim. Voa, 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 passarinho. Voa e traz semente boa pra mim. Passarinho traficante, passarinho traficante, passarinho traficante, passarinho traficante, passarinho traficante. É isso aí, passarinho traficante, aquele passarinho que só traz semente boa. E quando você vê nascer no seu quintal alguma coisa que você não plantou, foi o passarinho traficante que traficou no biquinho dele e jogou lá. E a semente semeou. Passarinho traficante, é isso. Né? E essa música vai estar no próximo CD do seu Matias, Canta Reggae, né? Que breve vai se lançar, vai estar aí nas plataformas digitais também. E agora eu vou mandar uma também agora aqui, é a música Providência. Providência é uma música também que já está no YouTube, é só o pessoal ir lá e pesquisar. Providência, seu Matias, que vai ouvir essa música, né, que já está gravada, está na plataforma digital. E essa música ela fala da batalha, da guerra de Canudos, né? Tem toda uma história envolvida nessa música. Então, é só você ouvir a música e pesquisar sobre a Batalha de Canudos, Antônio Conselheiro, que você vai perceber o que diz essa música. E o nome dela é Providência. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Ruas, bicos e vielas, e as mesmas favelas continuam lá. Ruas, bicos e vielas, e as mesmas mazelas continuam lá. Dor, aflição e vidas perdidas, corpos no chão. Céu, em meio aos abutres que pairam no ar. Anjos voltando pro céu, em meio aos abutres que pairam no ar. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. E não digam que não viu a matadeira continuar lá. E é mais um favelado, desprezado e humilhado que parte. E é mais um favelado, desprezado e humilhado que parte. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Ruas, becos e vielas, e as mesmas mazelas continuam lá.
pelas becos e vielas, e as mesmas mazelas continuando lá. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Porque hoje é comunidade, antes chamavam de favela. Mas comunidade e favela continua a mesma coisa, né? É, favela é favela, comunidade é favela, favela é comunidade. Não mudou nada, né? Agora eu vou mandar uma outra música aqui também. É Johnny Joe. Johnny Joe é uma música que ela foi gravada tem mais de 30 anos essa música. Foi gravada na época que eu tocava com no grupo KMD5, com Dida Nascimento, Reinaldo Amâncio, Marrone, que hoje é Marrone RKR, Lauro Farias, que era, também fazia parte da banda e depois foi o contrabaixista da banda O Rapa, né? Que hoje já parou a banda, né? Mas de repente a banda O Rapa um dia volta, né? Que é bom, tem que sempre continuar. E essa música, ela foi uma música que foi gravada na... quando eu tocava com a banda KMD5, e foi a música que tocou na Rádio Fluminense, a antiga Rádio Fluminense, né? A extinta Rádio Fluminense, que era considerada a rádio a maldita, né? Que só tocava rock. E a gente chegou lá com um reggae, quer dizer, burlamos todo o sistema, né? A rádio que era rock e tocou o reggae. E é Johnny Joe, a música também, vou mandar pra vocês. Ontem caminhando com você, senti a sua distração. Vinha tão contente quando de repente senti que ia te perder. Vi um tipo diferente, tive medo dele te hipnotizar. Foi bom que de repente apareceu na nossa frente aquela condução. E logo que entramos eu fingi não ver tua cena. O cara ficou de bobeira ali parado, e eu segui cantando Johnny Joe. E eu segui cantando Johnny Joe. Johnny Joe, Johnny Joe, Johnny Joe, Johnny Joe, yo yo, yo yo, yo yo, yo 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 yo. Ontem caminhando com você senti a sua distração. Vinha tão contente quando de repente senti que ia te perder. E um tipo diferente, tive medo dele te hipnotizar. Foi bom que de repente apareceu na nossa frente aquela condução. E eu segui cantando Johnny Joe. E eu segui cantando Johnny Joe, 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 Johnny Joe. Johnny Joe, Johnny Joe, Johnny Joe, Johnny Joe.
Johnny Joe é a história do cara, vou contar essa história, né? Você tá ali no ponto do ônibus com a sua gatinha, aí de repente aparece o Johnny Joe, o cara bonitão, aí a tua gatinha olha para ele, ele olha para ela, aí pô, de repente a tua gatinha deu mole pro Johnny Joe, aí o que que você faz? Pega a sua gatinha, coloca no ônibus e vai embora, porque senão Johnny Joe vai te atropelar, né? Então a história da música é essa, Johnny Joe! É isso aí, mas vamos lá. Aqui sempre agradecendo a Secretaria, o Governo do Estado do Rio de Janeiro, a Secretaria de Cultura Criativa do Estado, né? Por esse projeto maravilhoso que é o Cultura, né? Cultura da Rede 2, que proporcionou, né, a vários artistas, né, daqui do Estado a ter um cachê, né, de ganhar uma graninha e tá fazendo, mostrando o seu trabalho. E isso aí é muito gratificante para nós artistas, e não só artista da música, como artista do teatro, o artista do circo, o artista da dança, né, o artista plástico, enfim, do audiovisual, o artista de uma forma em geral está sendo beneficiado por esse grande projeto da Secretaria de Cultura Criativa do Estado do Rio de Janeiro. E seu Matias foi um desses agraciados, e eu estou aqui fazendo esse vídeo para, né, enviar para vocês. Depois vai estar nas plataformas digitais, vai estar no YouTube também. E acho que a gratidão é a melhor coisa dessa vida. Então vamos de música, né? Agora eu vou mandar uma aqui que é do CD anterior, Seu Matias e Panela Zen, que é a Rotina. A história dessa música, as pessoas costumam chamar ela de música, é a melô do trabalhador, porque é aquele trabalhador que acorda cedo, vai para a tua batalha, conseguir o seu pão de cada dia, sempre lutando, né, por ele, não só por ele, mas pela família também, né? E vai aí para vocês, Rotina. Às 4 horas da manhã ele saiu para trabalhar. Um dia de luta, um dia de cão. Lá vai um homem defender seu destino. É assim que se ganha o pão. Ao contrário de outros que não passaria o tempo inteiro só. Cabe a ti o fruto do amanhã. Oh, oh. Pelas tantas ele volta e logo que gira pião. É tudo de novo, o galo cantou. E lá vai um homem, vida assina destino. Uma reza ou uma oração. Pede a Deus sorte e tempo bom. Passaria o tempo inteiro só, se não fosse o seu sonhar. Cabe a ti o fruto do amanhã.
cavalo é pedra, é o fim do caminho, é um resto de touca, o touco sozinho é pau, é pedra, fim do caminho, é o resto de touco, é o touco sozinho. Isso aí é rotina, meu novo trabalhador, né, que acorda, vai para a sua labuta, né, ganhar o seu pão de cada dia, a gente pega o trem lotado, metrô lotado, RT lotado, enfim, tudo lotado, mas o trabalhador honesto, ele sempre segue em frente. Bom, agora eu vou mandar uma aqui. Essa música ela foi gravada pela banda Sangue Rasta, é uma música minha, em composição com o saudoso Tássio Farias, né? E ela é uma música que fala de paz, né? Que você sempre deve fazer o bem. Então vou mandar aqui para vocês aqui, né? Eu ainda não gravei no meu CD, mas vai sair no próximo CD, Seu Matias Canta Ré. Já, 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 já. Já, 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 já. Já é luz, já é amor, já é paz, nosso Senhor. Já é luz, já é amor. Nosso Senhor, aquele que pratica o mal, não teme a ira de Deus, com certeza no fogo eterno vai queimar. É preciso estar atento, o verbo amar sempre conjugar, por mais distante que o coração ande, busque força e fé. Oh, já, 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 já. Oh, oh. Oh, já, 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 já. É isso aí. Bom, e agora finalizando aqui, né, o projeto Seu Matias e Suas Canções, cantando aqui na minha própria casa. Eu vou mandar uma música aqui que é o Reggae do Vovô. Reggae do Vovô é uma música que ela fala das plantas medicinais. Ela foi gravada no CD anterior, né, Seu Matias Panela Zen. E é fala daquelas plantas que hoje em dia as pessoas não usam mais, né? Hoje em dia todo mundo vai para a farmácia, para a drogaria, né? Antigamente não. Antigamente você pegava ali, estava com dor de barriga, pegava um boldo no quintal, fazia um chá de boldo. Estava com problema no pulmão, pegava um saião. Estava com coceira, pegava arnica, entendeu? Hoje em dia tudo é melhorado, é tudo aquele negócio, eu não vou falar aqui para fazer propaganda deles, né? Mas, e agradecer agora aqui, mais uma vez, o Governo do Estado, a Secretaria de Cultura e Criativa do Rio, do Estado do Rio de Janeiro, né? Por Seu Matias ter sido agraciado nesse projeto maravilhoso, que foi o que é o Cultura na Rede 2. E finalizando, eu vou mandar um trechinho do Reggae do Vovô. Vovô só fumava na palha de milho. Vovô só fumava na palha de milho. O cantinho de vovô era o cantinho da paz, porque vovô só usava ervas medicinais. Hoje em dia não tem mais, hoje em dia tanto faz, hoje é em qualquer lugar ou em qualquer esquina. Vovô só fumava na palha de milho. Vovô só fumava
na palha de milho. Vou só fumar na palha de milho. É isso aí, galera. Valeu. Sou Matias. Ontem caminhando com você, senti a sua distração. Vinha tão contente quando de repente senti que ia te perder. Vi um tipo diferente, tive medo dele te hipnotizar. Foi bom que de repente apareceu na nossa frente aquela condução.